Aqui no centro de São Paulo, essas pinturas, elas são bastante significativas, né? Porque as pessoas estão sempre correndo. Então, são pessoas que não têm muito tempo para ir até um espaço que tenha, né, uma obra de arte. Então, colocar isso e colocar qualquer forma de expressão na rua é muito importante para qualquer um acessar, né? Para realmente popularizar